Gente que faz e acontece passa por aqui. E hoje passa exatamente a posse da nova diretoria do Ciprosing. Bem, vou conversar com o nosso amigo Lúcio Silva, reconversar. Ele que é presidente reconduzido agora do Sindicato das Indústrias de Produtos de Cimento do Estado de Minas Gerais, que é o Ciprosing. Como é que os produtos dos empresários desse setor, salvo engano, 58 que você me disse, né? 58. São 58 associados, mas nós temos filiados, a base de 2.400 empresas. É um sindicato de nível estadual, né? Dentro de Minas Gerais, o sindicato, entendeu? E o sindicato é formado por indústrias que produzem produtos à base de cimento. Por exemplo, o bloco de concreto. Às vezes a casa da pessoa que mora lá é bloco de concreto. Você está sendo reconduzido hoje com os demais diretores, não é isso? Sim. A solenidade aqui no auditório da FIENG. Isso, vai ser a solenidade agora. É o segundo mandato meu como eleito, né? Já tenho 6 anos aqui como presidente, mas eu fiz 2 anos que não era, eu simplesmente substituí um presidente. Aí eu fiz mais 4 e agora vou ser reeleito para mais 4 anos. Agora, você, há 4 anos nós estávamos exatamente aqui e você preconizava, já levantava a bandeira da união, né? Por que essa união é tão forte e de que forma ganha não só os sindicalizados, como também isso chega exatamente ao consumidor final? Sim, veja bem, toda vez que um empresário vem para o sindicato, ele vem para somar. E logo que ele vem para cá, ele traz as ideias dele e comunga as ideias dele com as ideias de outros empresários que estão aqui. E aí também a informação começa a chegar nele mais rápido, sobre leis trabalhistas, sobre mercado, sobre as convenções coletivas que é tratada aqui, e tudo isso ajuda muito o mercado. E o mercado sendo ajudado, sendo melhor, é melhor para a população. Todo mundo ganha com isso. Tá, e o sindicato também é um porta-voz com a relação com os governos, né? Sim. Isso vale para o município, para o estado e federação também? Vale sim. Já tivemos algumas conquistas de união que, por causa disso, ia na Secretaria do Estado, por exemplo, conversar, aí chegava lá, tínhamos uma representatividade muito maior do que uma empresa só. Então, chega um sindicato com 2.400 empresas, é um peso muito maior, né? Então, isso aí tem uma importância muito grande. Mas a gente tem como meta sempre de agregar mais associados e agregar mais ações que possa estar ajudando a indústria mineira, né? Com leis, com ações junto ao governo, para poder estar melhorando a qualidade de trabalho de todo mundo. Isso é o grande desafio. É o nosso grande desafio. Bem, né? Sorte para você. Muito obrigado. Prazer, obrigado. Obrigado. Aí pela parceria e abração aí para todos. Sucesso para nós todos. Olha, realmente vai ser uma experiência nova para mim, porque eu sempre fui empresário, mas nunca participei de nenhum sindicato, nenhuma associação, né, a nível do qual estou participando agora. Vai ser uma experiência muito grande, porque a gente vai conviver com todo o pessoal do ramo, né, que tem os mesmos objetivos, né, e que nós vamos trazer coisas novas para dentro das nossas empresas, participar com reuniões e assembleias, que vai trazer muita coisa boa para nós, empresários, e para dentro da nossa própria empresa. Caro Teodomiro, unir, agir e construir. Salve o nosso Ciprosing, né? Sem dúvida nenhuma. Eu acho que é um prazer estar aqui hoje para dar um abraço no Lúcio. Ele está indo para o segundo mandato, isso é muito importante. O Lúcio tem feito um trabalho magnífico no Ciprosing e ele tem cumprido à risca o lema do Ciprosing, que é a união da categoria, a ação e um produto final, que é uma construção para o bem dessa comunidade do Ciprosing, que faz parte da cadeia produtiva da construção. Lúcio é um companheiro valoroso. É, sorte grande, e não só ele, toda a nova diretoria, né? Sem dúvida nenhuma. Além de um prazer, para a gente uma missão importante estar aqui com o Lúcio, apoiando o Lúcio,
e dando um abraço em cada um dos diretores dele. Lúcio tem feito, repito, um belo trabalho. Prazer mesmo. Então, o Ciprosim é um sindicato muito atuante, com empresas pujantes, de um segmento que vem se consolidando ao longo dos últimos anos e tem uma gestão bastante dinâmica, com o Lúcio à frente. Agora o Lúcio foi reencaminhado para mais uma gestão, que eu tenho certeza será exitosa como foi a primeira.